Centenas de residentes de Mansura, no delta do Nilo, acusaram esta quarta-feira a Irmandade Muçulmana de estar por trás do atentado que fez pelo menos 14 mortos junto à sede da polícia na cidade egípcia. O governo, apoiado pelos militares, declarou a confraria como organização terrorista, apesar da Irmandade ter condenado o ataque reivindicado pelo grupo radical islâmico Ansar Beit al-Maqdis. Nas ruas do Cairo, um egípcio que é claramente a favor do poder instaurado pelo exército diz que a decisão de declarar a Irmandade como grupo terrorista é 100% correta, pelo que temos visto acontecer ultimamente no país. É uma pena ver soldados inocentes serem mortos todos os dias. Com os atentados recorrentes, o país não vai avançar. A Irmandade Muçulmana, que apoiava o presidente Mohamed Morsi, democraticamente eleito, mas destituído pelo exército, constituía a maior força política da era pós-Mubarak, até à violenta repressão de que foi alvo no último verão. Agora, a decisão governamental permite a detenção do resto dos seus membros que ainda permaneciam em liberdade.